Onde é as palmeiras, hein? Ah, tá. Pra boa! Viva! Parabéns! Você me tira pau pesado demais, aí! É, o que traz essas pessoas aqui para nós é muito gratificante, porque antes era feito mais por nós mesmos da comunidade. Mas hoje nós, graças a Deus, temos pessoal de Pedreira que todo ano vem em peso de nossa cidade, Lima Campos. Essa questão do movimento, essa alegria, o que o passo mais importante não é quando nós levantamos o macho lá, é esse trajeto que nós vamos fazer, levar ele daqui do mato até chegar lá em frente à igreja. Eu não, meu patrão, a Feli Costa, a bandeira de Neira do Capitão. Oh, vamos, isso é que é importante, esse entusiasmo, que você vê as pessoas, não se cansa, é longe, é, mas você tem garra, o santo, confia e você vai, tem força, tem tudo, aquela alegria contagiante é que faz a gente chegar até lá. A comemoração do festejo é porque antigamente, desde que eu nasci, aí eu já, meus avós já tinha esse festejo, né? E eles vinham fazendo. E o festejo de Santo Antônio era no mês de junho. Aí como não tinha estrada, eles pegaram e botaram para novembro. Porque novembro aí dá para o carro entrar. Aí agora, depois que fizeram a estrada, aí nós faz o festejo no mês de junho. Foi mudado o festejo de Santo Antônio. Ele agora tem dois festejos. É junho e novembro. Quando você pensa no festejo, vem o que na sua cabeça? Ah, Maria, isso é uma sensação, é uma alegria tão grande que a gente tem com esse festejo. É uma emoção mesmo. E eu tenho prazer demais com essa festa, da dor por essa festa. Nessa data a gente se encontra com a família toda, os que moram distante, se arrastam e aí todo encontro. Hoje bem estou muito grato, estou aqui com o filho, estava com 3 anos que não vinha. Hoje está aqui, a casa está cheia, estou chegando outro agora, que chegou do Mato Grosso. Da minha bisavó, aí foi pra avó, pra mãe, pra pai, tia, pai, tudo. E pra você, qual é a importância de estar dando continuidade nisso? Rapaz, é uma coisa muito importante, né? Porque aí, passando de geração pra geração, aí nós que somos os mais novos, aí vamos ajudando aí pra quando os velhos, né? Os velhos vão morrendo, aí vão ficando. A gente vamos ficando e ajudando, tudo, dando continuidade, né? Dando continuidade de geração para geração. Aí já vai na sua geração, aí já vem os outros, aí vamos dando continuidade. Segura! Ele me
Aí a igreja era de taipo, agora tá de tijolo. E o salão era de taipo e agora tá de tijolo. E ganhamos uma cozinha. O festejo é uma tradição que nós chegamos e achamos. Nós chegamos e achamos. E venerando o nosso padroeiro. Qual é o padroeiro? É Santo Antônio. Santo Antônio. Santo Antônio. A bala. Isso aqui nós compramos, era um outro dono. Aí os homens foram embora, os filhos foram embora. Aí uma da filha do velho, que era dono daqui, mandou para vender essa área de terra para meu pai. Aí eu mesmo ajudei meu pai a comprar isso aqui. Né? E os outros filhos que já tinham saído, eu fiquei com ele desde pequeno. Me casei na companhia dele. Mudou o público, né? A estrutura. Então mudou muita coisa. Eu estava falando, aqui é a chamada ronqueira, né? Que é uma espécie de foguete da antiguidade. E aí eu cansei de levantar bem cedinho, só para eles arrumarem ele, ó. O cara bota a pólvora, e aí pega, enche de barro, todinho, e aí pega um cordão, marca aqui e bota um papelão amarrado aqui. Como na época não tinha isqueiro, riscava o forte, botava aqui e aí corria, porque o impacto, ela voa para cima, pega na pessoa, inclusive tem pessoas assim tentadas aqui por causa dela. Junto com minha família, fazendo parte da minha comunidade, estou trabalhando, mas o mais importante é o fato de estar aqui, é o fato de estar fazendo parte desse evento, trabalhando junto com eles, estando junto com eles e estando perto da minha família, participando dessa festa tradicional que é muito gostosa. Só quem faz parte dela, só quem vem brincar e quem está fazendo parte desse evento sabe como é.